Nesta aula, nós vamos dedicar o tempo para uma rápida revisão de alguns tópicos de química que foram selecionados pelo Mané. Aproveite a oportunidade para esclarecer eventuais dúvidas sobre substâncias e misturas, teoria atômico-molecular e cálculo estequiométrico. Assuntos que costumam cair muito em vestibulares, portanto, toda atenção é pouca. Olá, amiguinhos, tudo bem? Olha aí há quanto tempo a gente não se via. E estamos aqui já para terminar esse nosso curso maravilhoso aqui, recordando com vocês três coisas importantíssimas no vestibular. Quais são? Primeira, substâncias e misturas. É um assunto certo, muito importante. O que é importante você saber disso? Elemento químico, material formado por um único tipo de átomos, representado por um símbolo. Substância, material formado por um único tipo de moléculas, representado por uma fórmula. E qual é o aspecto experimental que difere um elemento de uma substância? Olha lá, olhe no seu vídeo, olha lá. Aquecimento de materiais. É como você diferencia uma substância, material formado por um único tipo de moléculas, tipo NaCl, O2, né, um único tipo de moléculas, uma fórmula de mistura, quando eu tenho água e NaCl, água e O2, etc. Substância pura tem ponto de fusão e ponto de ebulição constante. Patamar na fusão, patamar na ebulição. Mistura comum, não tem patamar na fusão e não tem patamar na ebulição. Importantíssimo, substância pura, dois patamares. Mistura comum, não tem patamar. Mas se você acha que é só isso, você se engana, cara, você se engana. Tem também o quê? A separação das misturas. Como é que eu separo os componentes de uma mistura? Eu tenho dois tipos de mistura, heterogênea. Mais de um aspecto visual, mais de uma fase e homogênea, um aspecto visual só, um aspecto visual, uma fase só. Nós temos vários processos de separar misturas heterogêneas e bem poucos de homogêneas. Acompanhe comigo, vai adentrar o seu lar. Observe, olha aí, substâncias e misturas. Como é que separa? Separa assim, heterogêneas, mais de uma fase. Filtração, quando você tem um sólido e um líquido, exemplo, água e areia. É como fazer café na sua casa, né? Passa a mistura, ela retira no papel o quê? O sólido e passa o líquido. Decantação, decantation, two líquidos, dois líquidos. Por exemplo, água e óleo, num funil de decantação. Então, a água e o óleo, que têm densidades diferentes, se separam. O método aqui se baseia na densidade, aqui se baseia na solubilidade. Dissolução, é quando eu adiciono um solvente para dissolver um dos componentes, por exemplo, sal e areia. Adiciono água, dissolve o sal, a areia fica. Então se baseia também na solubilidade, não na densidade, na solubilidade, porque um dissolve e o outro não, depois filtra. Sedimentação fracionada, dois sólidos de diferentes densidades, por exemplo, areia e serragem. Areia e serragem. Joga um líquido, por exemplo, água, a areia fica embaixo, a serragem fica em cima. É homogêneas, uma só fase, um só aspecto visual. Destilação é o mais importante, simples e fracionada. Simples, apenas uma fase é que passa o vapor. Por isso que chama simples. Só uma fase evapora. É o caso de água e sal. A água evapora, fica o sal. Fracionada, as duas fases podem evaporar, né? As duas fases no aspecto de vapor. Fase líquida, fase vapor, porque é uma mistura homogênea, né? Então, água e acetona, primeiro ferve a acetona, que tem menor ponto de ebulição, e depois a água, que tem maior ponto de ebulição. Liquefação, fracionada quando você resfria para separar dois componentes gasosos, exemplo, ar puro, separação dos componentes do ar, nitrogênio e oxigênio. Você pode fazer a destilação do ar ou a liquefação do ar. Liquefação do ar é você resfriar até que um deles passe ao estado líquido. Destilação, como é que seria? Primeiro você resfria tudo, vem ao líquido. E depois, por aquecimento, vai separando na ordem dos pontos de ebulição. Tá bom? O segundo assunto, cara, é teoria atômica molecular. O negócio do formulão, lembra? Você gostava tanto do formulão. Vamos mostrar ele para você de novo, olha aí. Para você matar saudades, meu amiguinho. Olha o formulão aí. Elemento químico. Quando eu tenho um único tipo de átomos, representado por um símbolo. Símbolo, um símbolo. Então, quando que é isso? Quando eu tenho uma letra só, que nem S, ou duas, com a primeira maiúscula e a segunda minúscula. Zinco, argônio, mercúrio, enxofre. Eu tenho um sólido, um gás, um líquido e volta um sólido. Meu amigo,
Um átomo grama é a massa atômica expressa em gramas, contém esse numerão de átomos, que é o número de Avogadro, que corresponde a 1 mol de átomos e, se for um gás, nas condições normais de temperatura e pressão, ocupará 22,4 litros. Se o material envolvido for uma substância química, tiver uma fórmula, terá moléculas iguais, por exemplo, H2O2, O2, NH3, P4. Olha, cuidado! Quando tem um símbolo só, mais nada, é um elemento. Se tem um símbolo e um número, já é uma fórmula, já é uma substância. Aí vocês vão formular um da molécula grama. Uma molécula grama é a massa molar em gramas, massa molecular em gramas, 6 10^23 moléculas, que é o número de Avogadro, 1 mol de moléculas, e se for um gás na CNTP, ocupará o volume de 22,4 litros. Então, cara, presta bem atenção. O que importa é o material que ele está te dando. Se o material for um elemento químico, tiver um símbolo, aí você, ó, o formulão do átomo grama. Se o material que ele está te dando tem uma fórmula, H2O, CO2, você, ó, formulão da molécula grama. Quer ver um exercício? Quer? Quer, eu mostro para você, olha. Olha só, por exemplo, calcule o número de átomos em 60 gramas de grafite. Grafite é o lápis, né? Então, quantos átomos tem? Grafite é o componente que você risca, né? É o componente do lápis, lá, o grafite, a ponta do lápis. C igual a 12. 12U. O que é esse U? Unidades de massa atômica, né? Muito bem. Então, cara, quantos átomos tem aí? Em primeiro lugar, eu penso. C é um símbolo ou uma fórmula? Um símbolo. Então, eu escrevo o formulão do átomo grama. Átomo grama, massa atômica em gramas, número de Avogadro de átomos, 1 mol de átomos. E se for um gás, na CNTP 22,4, nesse caso não é gás, né? Nesse caso não é gás, evidentemente. Está aí apenas para você recordar. Ele pergunta qual o número de átomos. Então, você em oct, embaixo do numerão, você põe X átomos. Em 60 gramas, então embaixo da grama você põe 60. Lembra, não escreve, não usa isso para resolver. Isso aqui é só o formulão. Ora, embaixo de gramas a massa atômica, que é 12. Embaixo de átomos o numerão, que é isso aqui. Faz a conta e você acha esse numerinho bonitinho, cara. Outro exercício? Eu ouvi você pedir outro exercício. Ah, então vamos lá. Considere esse numerão de moléculas de gás carbônico. Em primeiro lugar, qual o seu volume? Meu amigo, gás carbônico tem fórmula, é CO2. Então você escreve o formulão da molécula grama. O formulão da molécula grama. Uma molécula grama é a massa molar em gramas, né? Massa molecular, que é a massa molar. Massa molecular em gramas, chama-se massa molar. Corresponde a esse numerão de moléculas, que corresponde ao mol de moléculas. E, se fosse um gás na CNTP, ocuparia 22,4 e é um gás. Então, nesse caso, está valendo. Ele pergunta qual o volume ocupado. Eu vou no volume e ponho X litros. Se fosse quantos mols, eu ponho X moles. Se fosse quantas moléculas, eu ponho X moléculas. Se fosse qual a massa, eu ponho X gramas. Se fosse quantas moléculas gramas, eu ponho X molécula grama. Qual é o dado? É esse numerão aqui. Então, põe embaixo de moléculas. Para essas moléculas, X litros. Embaixo de litros, litros. 22,4. Embaixo de moléculas, moléculas. Então, a ideia, o raciocínio, a essência é... Se esta quantidade de moléculas tem este volume, então esta quantidade tem X. E, miau, o resultado vai ser aqui. Agora, qual o número de mols de átomos de oxigênio? Ah, aí é do mal, cara. Esse é do mal. Número de mols de átomos de oxigênio. Cuidado, cara. Você está trabalhando com uma fórmula. Então, você tem que escrever a linha da molécula grama. Nham. Calcular o quê? Se ele quer saber mols de átomos, você calcula primeiro mols de moléculas. Você põe o X aqui, ó, retão, ó, Y mols, para aquela quantidade de moléculas. Lá em cima, ó, seguindo retinho lá em cima, tá bom? Muito bem. Embaixo de molécula, molécula, numerão. Embaixo de mol é 1. É 1, olha lá, ó. Embaixo de mol é aquele 1 lá. Calcula, cara, vai dar isso aqui de moléculas, é? Isso aqui de mols de moléculas, mas você quer mol de átomos. Então, quando pede mol de átomos e dá a fórmula, você calcula mol de moléculas e depois multiplica pelo índice. Era qual o número de mols de átomos de oxigênio? No CO2 tem 2 oxigênios, então multiplica por 2 e a resposta vai ser essa daqui. Tá bom, cara? Agora é cálculo estequiométrico, é negócio que o Mané sempre fala, vai cair cálculo estequiométrico, não pode deixar de cair, é super importante. Vamos lá, diretão, bonitão, olha lá. Cálculo estequiométrico. É o cálculo das quantidades de reagentes e produtos participantes de uma reação química. Por exemplo, calcule o volume produzido na síntese da amônia.
na CNTP quando se consome 1 kg de hidrogênio. Cara, como é que faz estequiometria? Escreve a equação química. Não existe problema de química de estequiometria sem reação. Escreve a reação. Esse 1, 3 e 2 quer dizer 1 mol reage com 3 mols e dá 2 mols. Muito bem. Qual o volume eu ponho X litros? Se falasse qual a massa eu poria X gramas. Quantos mols eu poria X moles? 1 kg, meu amigo, são 1000 gramas. Então, qual o volume de 1000 gramas? Qual o volume de 1000 gramas? Embaixo de grama, grama. É só pegar o coeficiente e multiplicar pela massa molar, porque é grama. Quando é litros, é o coeficiente multiplicado por 22,4 litros, porque está na CNTP. E se não estivesse na CNTP? Se não estivesse, você calmamente calcularia o volume molar por Clapeyron. PV é igual a NRT. Você pegaria o coeficiente, o numerinho daquilo que você quer, e calcularia isso como M no PV igual a NRT. E depois o volume você põe embaixo no lugar do 22,4. Vamos voltar rápido, porque tem mais um problema de estequiometria. Olha, tem mais um. Veja, qual a massa de carbonato de sódio produzido pela mistura de 10 mols de cada reagente na reação de gás carbônico com hidróxido de sódio? Amigo, é o nosso último problema. Relaxe, relaxe, é o último problema. Qual a massa de carbonato de sódio produzida pela reação de, primeiro lugar, a reação, gás carbônico com hidróxido de sódio? Não se esqueça! Gás carbônico é um óxido ácido, porque é formado de não metal. Óxido ácido mais base, óxido ácido mais base dá sal mais água. Óxido ácido mais base dá sal mais água. Reação finíssima. Qual a massa de carbonato de sódio? Então, X gramas, quando se mistura 10 mols de cada reagente. Meu amigo, sempre que são dadas duas quantidades, uma está errada. Sempre que são dadas duas quantidades de reagentes, uma está errada. Lembra isso? Muito bem. Mas a proporção de baixo é certa. A proporção de baixo é certa. Você escreve a equação, não é verdade? Marca o dado e o pedido, monta a proporção na unidade do problema. A de baixo é certa. Pense comigo, meu amigo. Se 1 mol reage com 2 mols, 10 mols precisariam reagir com 20 mols. Mas você não tem 20, você só tem 10. Resultado, este aqui está em excesso. Porque para ele reagir, cara, precisaria ter mais disso aqui e não tem. Pensa ao contrário, se 2 reage com 1, então 10 reage com 5, esse 5 está aí dentro. Então, dos 10 mols que você tinha, apenas 5 mols vão reagir, não é verdade? Então, esse 10 mols está em excesso, tá bom? Muito bem, então está em excesso, não interessa, risca isso. 10 mols para X gramas, 2 mols para 106, aqui ó, grama embaixo de grama, grama embaixo de grama, esse 106 é a massa molar. Se 2 mols dá 106 gramas, 10 mols dá X. E a resposta dá 530 gramas. Meu amigo, foi um prazer ver com você esses três assuntos importantíssimos no seu vestibular. Mas eu volto, ainda tem mais uma aulinha de revisão para você. Tchau!